Banda Amor Secreto. Que tal se a gente para de brigar? Para de insegurança e de ficar mexendo no meu celular. Que tal parar de se incomodar quando olho pro lado? Ficar de cara feia discutindo quando entro no carro. Para de se Souza Produções, tocando suas exclusividades. Amor Secreto.